Nós estamos aqui no bairro Campina Verde e hoje nós vamos contar um pouquinho da história da Marlene, que mora nesta casa com outras 7 pessoas. E na segunda-feira pela manhã, ela vai ter que deixar a casa. Ela mesma que vai explicar pra gente um pouquinho dessa história, né, Marlene? Conta pra mim o que que aconteceu, como que você veio pra cá, conta pra gente. Eu vim pra cá porque eu não tinha condições de pagar aluguel, né, com 6 crianças... Tem uma que é especial, aí não tem condições de eu trabalhar assim direto. Eu sou costureira, mas mexo com facção em casa. Aí o salário não dá para pagar um aluguel. Aí como eu fiz, já fiz inscrição um monte de vezes na Promar, até hoje não consegui ganhar nada. Tem mais de 10 anos que eu faço inscrição lá todo ano, não consegui ganhar a casa. Aí onde que eu tive que invadir é essa aqui. Aí agora tem 4 anos que eu tô aqui. Aí foi ontem que teve uma audiência, o juiz já determinou que eu fosse para a rua com as crianças. Aí até hoje mesmo o conselho tutelar esteve aqui para buscar as crianças. Eu falei, não, minhas crianças não estão passando fome, não. Elas estão precisando de teto. Comida, o que eu ganho dá para mim dar isso. Aí agora ficou assim, até segunda-feira eu tenho que desocupar a casa para outra que quer entrar na casa. Mas você tem que arrumar um lugar, porque senão o conselho volta de novo. É, se eu não arrumar a casa até na segunda-feira, tá arriscado eu perder os meninos. Vou perder se eu não arrumar, porque eles não esperam a mim mesmo já veio aqui para buscar a casa. Aí agora eu quero pedir assim, mais quem puder me ajudar a conseguir uma casa, que seja 3 cômodos, para mim não ficar na rua, né? Entendi, você disse que já fez inscrições nos programas do governo, mas não saiu para você. Não saiu para mim, saiu para várias pessoas, mas eu não consegui ainda não. Esta é a casa que os vizinhos da dona Marlene conseguiram para ela ficar até que toda essa situação se resolva. Mas a casa, falta portas, janelas e o quintal está nessa situação aqui, com o mato muito alto, né, Marlene? É, e aí, como que você vai vir para cá? Uai, tem que vir, né, antes aqui, que é na rua, né? Aí vou ficar aqui até ver o que vai acontecer. As paredes estão rachadas também? Tá. Não tem encanamento, nem água, nem luz. Mas por enquanto você vai viver sem água e sem luz? Ou sem água e sem luz. E só com a ajuda dos vizinhos? Vizinho. Com a ajuda dos vizinhos. Isso tudo para que vocês não fiquem na rua até segunda-feira? Na rua e nem eu perder meus filhos, né? Porque se eu não vier para cá, eles vão ficar sem teto, aí vai ficar na rua. Aí onde eu vou perder? Aí eu preferi voltando aqui, que é essa debaixo de um teto, o meu vizinho vai me fornecer a água, né? E desse jeito vai levando? Desse jeito vai levar, até ver o que alguém pode me ajudar, né?